O ano 2021 é o ano de muitas lutas, de muitas batalhas. Essas batalhas da Covid iniciaram no final de 2019. Passaram 2020, quando nós esperávamos que nós não teríamos mais momento algum de uma Covid. 21 veio e a Covid trouxe toda a sua tempestade sobre o mundo nosso. Tristezas, perdas, desalentos, preocupações, dúvidas. Nasce agora um novo ano. Nasce 2022. E a mensagem que eu gostaria de deixar para toda a igreja, para todos os nossos queridos, é a mensagem que Cristo deu aos seus discípulos quando o mar estava agitado e a tempestade estava presente. E aos olhos dos discípulos, Jesus estava dormindo, mas ele estava bem disposto. Ele dirigiu ao mar, dizendo: acalma-te. É interessante que tudo cessou e veio a bonança. Tudo cessou e veio a bonança. Que o ano de 2022 seja um ano de alegria, de contentamento e que nós possamos sempre ouvir a voz do nosso Senhor Jesus Cristo e possamos sempre entender que Ele repreende as tempestades e a fúria dos mares. E Ele vai dizer para nós, como afirma o hino, acalma-te. E Deus, na sua graça, vai fazer triunfar todas as coisas. Que o Senhor nos abençoe. Amém.